ella nace 9 de febrero, 1969. Era tremendo compositor, tremendo músico. Hoy noche, nuestra bella papia con Goswin Bernabella. Bom menino, dale clave, nuestra bella con Gisei. Ami tem problema com meu avô lá, amor. Eu avisar que vou trazer um caminho da quadra com a óptica, avisar. Mas acaba de sair a óptica adiar aqui, amor. Para que é do serviço? On, vamos, vamos ver, vamos ver. Montura para brilho de solo de diferente marca. Tu não sabe que não tanto branco e que cambia o color de um solo. Óptica Antillana, de Caia Grande 21. Serviço de todo tipo de brilho para miraleu, lesa, bifocal e multifocal. E também especial para estudar à noite. Montura para abrir de solo em diferente marca. Tem lens na stock e também de color. Abri de janeiro para chapiane, 8 horas para dinossauro de maíta e 2 horas para 6 horas de tarde e já sabe segundo aos pratos. Llama-nos na 717-8815, WhatsApp 795-8815. Óptica Antillana, serviço está on! Sim, toca e canta com Giovanni Mercera. Cuida a saúde mental se você toca instrumento musical. Nós estamos oferecendo leis de drum, quarta, guitarra, canto e piano. Se você toca a cantica preferida. Para mais informação, diz um contato comigo na 527-4513. Nós estamos até cerca, porque desenvolvemos o conhecimento musical. Se você toca e canta com Giovanni Mercera. Jara son a vos, Nos TV, está presentando un programa nuevo producido en Corso. Caminda, nos te va a conocer Ebonriano y su descendiente nan, Vivana Corso. Nos orgullo, presenta para Rignald Maduro. Ah, un día más conversando con otro Bonaireano que nos hay un tiki más información con su vida tabatana Boneiro y con su vida está aquí en Corso. Jara son a vos, mi tarde 10 de la noche. Nos orgullo na Nos TV, é canal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, programa cargado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanã, apresentado para Sadi Klaber. Todo domingo à noite, metade 10 com repetição. Já webs 10 para 9, sente aqui na Nos TV, o canal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, apresentar para Sadi Klaber. Dames en heren, vanuit de schatkamer van de Bondigro willen wij u van harte uitnodigen om weer naar Duo Penotti te kijken. Elke vrijdag, na Vega die nummer, om 20 over 8. Televidente nang, het is onze trobe, turja bierna a noche, dus we zijn Vega die nummer, 20 passati 8. Natuurlijk, alleen op Nos TV te zien. Het kanaal netamente boneriano. Emoción. También nos crea espacio para crecimiento mental, emocional y así eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo, Casti Emoción, vitamina para mente, alma y espíritu. No perder, Casti Emoción. Turja luna noche mitad de 9, aquí en Nos TV, el canal netamente bonariano. Ya para más que un año, nos está vivando de un normal nuevo. Flamingo TV y Nos TV de encuadro para ayudar a frenar la pandemia aquí, ta queda pone énfasis para todo ciudadano que da usa tapaboca en lugar en público y sitio en camino no por mantener distancia social. Es aquí, mientras tanto, nos no llega la cantidad vacunada de 85% de nuestra población.
PCI, vistivo tapaboca según regla nan existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan ta mina palabra pa contenos ti nan vida. E barrio na una na alanta, skolko na abay, trabajo na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. De unda nos abin, pa sina sa, na unda nos mesebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Ya está más que un año que nos está vivando de un normal nuevo. Tapa boca, desinfecta man, tiene distancia y más importante, vacuna. Tú eres aquí para ayudar a frenar la pandemia que el mundo completo está pasando. Din. Nos deseo ta para buy back non boneiro caminda nos por recibir visita a trobe de turista nan para asina nos economía por dry a trobe para nos forbrasa un ser querí y duna e cayente humano y más importante ta den compañía de nos familia nan manera acostumbra PCI usa bota pa boca y buy vacuna. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Share nos website kubo ser nan keri den exterior y laganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak Nos TV, una kubota. Feliz noche, bienvenido en otro Dale Clave a una noche interesantísimo a trove camina con nuestro papi que es artista boneriano y artista de afo también es un viva fuego de boneriano también y nos tiene a trove otro artista para nos conversar con él casi hobby y tiene un trayectoria largo y tiene hobby cosas y contanos a una noche nos tiene Goswing Bernabella também conversar conosco, tem Dale Clave, Goswing, danke de pôr a drop no rato, sei conosco, a boa noite. Danke para o tempo, brother. Sim. Boa noite. Boa noite, Giovanni. Danke na boa também. Danke para invitar-me para o programa Dale Clave. Tremendo programa, me dá volta que rato, rato, riva YouTube. Então, está interessante para conversar com músico, nan, talento nan, de boneiro também. Tem hora que se não está vivo, vovô. Houve importante também. Um coisa que me tinha falado de jeito, o programa na rádio. É só de nós coisas. Exatamente. Sim. Correto. Sim, sim, sim. Vamos começar, não? Então, e, a pensei, agora que também nós temos esse aqui, você sabe que está trazendo uma luz para todos os artistas, né, já que passou, o que está passando, está construindo com tanta forma, bom. Como músico, pero na nossa hobby hobby ele não sabe como começar de uma vai chegar e não como vai chegar e não isso é importante corretamente ok que merda tá pensei me encontrava o que gosto de encontrar nós from scratch como é que está como começar sim from scratch me tá calculado em 7 para 8 anos 6, 7 para 8 anos assim né me a começar toca quarta mesmo de dor e wak. Quack, que quarta, com essa trem toca. Então, na dado momento, Sarah, Juni e Ami, nós sabemos topa, mas eu sabia preciso com a nossa topa, mas já, a muito para riba não está. Então, nós sabemos topa, então nós com essa treinando. Nós com essa treinando, nós participar na buscando talento. Rincão, não? De Rincão, sim. Sim. Buscando correto. Talento. Tinha essa nossa invitação para ir tocar na rádio. Assim, a coisa segue.
Antona Anya, 1981, ora ku cor juvenil Atlanta. Nos estaba da tres músicos de cor juvenil e tempo. Cor juvenil? Sí. A quién estaba da de dirección e tempo de cor juvenil? Cor juvenil estaba da, ya, de mes sempre Mariana estaba da na cabeza. Ah, ok. Nos tem Michela, Asha, ku Jessica. Pero ese no está San Luis Beltrán ainda, ¿no? No, no. San Luis Beltrán a... A bien después. A bien después, sí. Ok, o sea, ok. No está llegando a G más o menos, sí. Ok, ok. Año 81, cor juvenil. Después comienza a cantar, ¿no? No, no, no está toca. Vosan, que me han dicho, vosan estaba... Vosan tres a tres juntos. Sí. Ando después vosan comienza a tocar juntos de cor. De cor, sí. Correcto. Correcto. Ahí está en año 1981. Se conta bom, é aí aqui tá 40 anos. Ah, o é buscando talento, com etapa da turma lugar também. Já, por favor, segundo me está correndo, me quer saber nossa pai um na acredito em Lourdes, que me andi ene não está bem junto, ene tá do no show de babais girl, que me andi diferente, pida talento que estava da ting. Ah. Então nós estava da pai como nossa toca e canta, mas é um trio. Ah. Vamos ver. Pero no tiene premio para aceitarme, pues andaba de ganar algo. No, mi nota corre, mi nota corre. Si como está joven, busca talento, que me han dicho que presentaba talento que tenía en el momento. Ok, ok. Ya estoy en el 82, ¿qué pasa? Mami, era que vos andas con canto, vos andas algo con canto orquídeo. Ah, sí, sí, sí. Ya, de mes ahora que nos comienza a tocar, nos comienza a ver a conocer. Então, quando aqui de etapa tem um show educativo, então ele vai acercar nós três para ajudar com o show. Então, o show é um lugar dentro do estadio, de Rincão, depois nós vamos para o show que show no Clube Veneriano. Mas estava de um dream team também, Abu, Sérgio, Júnior, Abu tocando quarta. Sim, eu retenho, me estava tocando quarta. Sérgio, tocando... Quarta também, nós três estávamos tocando quarta. Ah, ok. Nós três estávamos tocando quarta. Ah, ok. Depois desse tempo, nós três estávamos tocando guitarra também, que me andi. Ah, sim, sim. Ok, ok, sim. Ok, vamos acompanhar. Sim, então ele nós, que me andi sendo de Cando Orquídea, nós vim topo com Melton Boyce Cooks, que em paz e descanse. Que segue guia nós de música. Só já, nós estávamos tão novo, então nós estávamos junto com ele grande, não. Que vem de nada mais, uma geração mais grande que nós, mas nós estávamos tão junto com ele, então assim nós começamos a dry de Canto Orquídea. Então, muita coisa que Canto Orquídea está tocando a Turanha, segundo o body overdacto na Casa do Sossego. Então, eu vim de viernes, de fim de ano, muita coisa que estava tratando, muita coisa precisa. Nosso pai toca, então, de um pouso, vai ser com esse papo com nós. Ouvir lá também de banda, que sai, então, ele nos a... Se o manisteco estava da ribu, já sabe, nosso pai se queijou na casa. Nosso pai se queijou na casa, nosso papo com ele, se já domingo, já acaba, nós estava dentro do clube Cândor Quídea, com nosso começa treino. Então, vai ser bem armar, com todas as coisas, né? Ele tem rádio, cassete, ele tem muita cassete. Sim, sim, sim. Rádio, ele tem um rhythm box com botão. Com ele, de maneira ou que botinha rhythm box na digital, né? Com botão primeiro botão, com a ritmo, o quê? Então, assim, né? A minha ranhame com guitarra vesti, guitarra e corriente. Para o meu biá com guitarra e corriente, já começa a mostrar, não se acordam. Para o meu cantigo com nossa trem estava a Down Under de Manator. Que me quer saber, nossa toca com a firma ainda, vai casa, merdia, vai comer, bem back, segue trem. Inteiro dia, pá, pararara, para. Mas era banda, você forma uma banda, então a banda vai consistir de você três e boys e boys. Bossa é banda a começar nós três a pai sim nós três a pai chega boys e cooks. Ah. Pero depois a bini mais ene acerca que meni nós não sa com a minuta cora com essa é pai pero okay. Mais ene bini acerca a bini David a seca que toca drum que meni nós aqui tá feito um box depois nós a vai com David riba drum depois bini malong riba conga depois Abini Marian, me está como cantante, Abini Luri Surumang,
Michela, ku acha que mendi in principe te quasi mes un constellation con nosa tin ku cor a bole bien cerca pero me supo ne ori ku abo bai toca chitarra sì ando sera la bai toca bass sì sera bai toca bass in momento giuni ta meta chitarra ah ok sai ta meti un portrait storico ku di nos presentación y por mi presentación. Correcto, sí, o sea, pues me comandé que vos van a presentar en el Teatro Carib. Carib, sí, en el Teatro Carib. Teatro Carib. Durante mi speech, ahí van a presentar su primer viaje. Sí, pensando que la corda, o que no la corda, Teatro Carib nos tiene por tres también de Teatro Carib, que está pasando ahora también, para ir a Teatro Caribe de tempo. Sí, de tempo y sí. Sí, correcto. Entonces, ¿la banda estaba te llama Smile? Sí, la banda estaba te llama Smile, sí, sí. Mm. Sí, ahí está un nombre, según mi Boyce Cooks, me está bingo, ¿no? Ah. Entonces, tú vales, me saco por la cara, pero con show también está Smile. Sí, con show ahora está Turbo también. Turbo también, con nosotros mismos un poquito más después. Sí, sí, pues Smile después la pasa over para sí, pa Turbo, sí. ¿No? Sí, Smile mira, Smile pasa over para Turbo, no, ah. No con Turbo integrante, ¿no? Pero ya, amigo Sara sigo con Marianne. Entonces, nosotros con esa movie con Turbo también. ¿De qué cambio ahí? ¿Qué pasa? Bueno, me no acuerdo preciso, pero me no quiero portar otro en la estudio, ¿sabes? Entonces, mm. Ese es el problema que nos tiene que poner aquí, que me han dicho que no está, pero después tengo que ir a estudiar, entonces yo tengo que buscar otro, entonces así el chef está quedando. Me han dicho siempre estaba así, entonces. Pero el cambio de nombre, digo. No, pero en realidad, Smile, el grupo Smile, ha stopped de existir. Ah, ya. Anterior, no está hablando, otro grupo de otro genre. Ah. Anterior, no sabía que toca con Boyce Cooks. Que me han dicho, Boyce también estaba así. A toca con Smile, Orkel, pero después no se cambia el setting, mi que sea amigo Boy está tocando guitarra, Boy está lit, a mí está botar. ¿Qué tipo de música se anda a tocar tempo? El tempo está Opie Lionel Richie, Reflections, pieza, reggae. ¿O pieza de beat band, teori? Sí, más o menos. Más o menos, sí, de en dirección. De dirección, sí. Ah, ok. Sí. De mes, ya, Boy está botando el tipo de música, vamos a ver que me di. Entonces, así no se lanza con la música también. Ok. Entonces, llega ahí en 1986. Camino que graba con Canto Orquídea. Sí. Que me diciendo de Canto Orquídea, ahora que no estaba con Turbo. Ajá. Entonces, no se acercaba para grabar el LP de Canto Orquídea. Estaba en misa con otra, una misa más bonita mes. Con, ya, de un cuerpo. De coro vinil mes nossa sigi toca obi de cantica nem durante missa anteri nossa bin grava cu nossa bin grava na Transworld Radio nossa grava ELP e tempo aí um 50 edit minada vamos começar cinta primeiro one take sí. Mendi arma como faia vai de novo sim arma inteira coisa anto você no momento que me dava de escrever a portagem me pensa ambo mesmo estava da basta bom riba guitarra, mas só estava da one shot. One shot. Vamos ver que me andi. Que tempo ficava, mesmo estava da dominé, basta bom. Sim, seguro. Quando nós de The Nine Stars, bom, The Nine Stars a Atlanta, depois com o nosso stop com o Turbo, então, nossa Atlanta The Nine Stars. The Nine Stars Atlanta para uma apresentação de Dia de Mama. Nós estávamos da 9BN, me bobiçava tudo em 9BN, não me decora tudo, mas amigo Sarah, seguro, estava da... Nós estávamos movendo sempre. Sim, nós estávamos movendo sempre. Então, nós estávamos apresentados em Sente Barrio. Não é só que tinha a Wogi, mas é só que tinha, que estava da Tim, para mim. Também é Sente Barrio de Rincón Biel. Ok. Depois, na Renovês, é só aqui. Ok. Então, nós estávamos apresentando a primeira apresentação como Nine Stars, dentro de bari, ribundi mama. Está, tá, mas tá um sistema, um style beat band assim, não? Não, eu ia acaba nossa cambia de estilo que me di. Ya, aí não. Que você anda a tocar agora? Que ritmo? Merengue, soft, sabe como? Variar. Sim, variar. Okay. Sim. Okay, Nine Stars, okay.
Festival Tumba, se va a cantar también, papá. Sí, sí, sí. 1986, Festival Tumba, cuéntanos esa experiencia ahí. Sí, sí, de mes ahora que no estaba de 9 stars, pasó estaba de 9 gente, había más gente cerca. Y más gente cerca, mi gente no estaba bien cerca. No, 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 estás mal, había 10, 12 stars. ¿Cómo no estás, señores? Ahora me dijo, no, bueno, de night no se hace night, está pegado con otro, vamos a ver, es ver Night Star. Okay. Entonces ahora en el año 86, Night Star hace su primera presentación de un festival de tumba. Entonces ahí nana me canta un tumba, es que lo comí, Román Rupinel también canta. Después nos, en no estaba que era para participar más, entonces ahora me tumba, y tumba over. Vai com Nelson, me diga tumba que tem um bom tumba. Me diga tumba, por que da for? Pode falar o nome de tumba? Sim, esta bisa, me dá tur tur clapa, vai. Ok. Vamos ver, me diga andori, e tumba aí, de mesmo nós não temos roupa e experiência, mas e tumba aí, a me dá 40, ela dá de estadião, ela dá bom de estadião, mas não são caídas em prêmio, mas a me sale satisfeita, mas é tumba zona, vamos ver. Tá único biago para cantar tumba, eu acho? Sim, esse é o único biago para cantar tumba. Então, eu era na 87, não sou bolivar tumba, trove, eu já acabo, eu estava tocando keyboard. Ok. Então, eu era 87, não sou bolivar tumba, 88 também não sou bolivar tumba. Também tu dois biagos keyboard. Então, na 89, agora não sou bolivar tumba, não sou bolivar com brass action. Ou pergunta tá de como não assim não assim que canta você é coisa minha experiência como um coisa de hipertensão sim é da hipertensão então você me tá preferir tocar com canta no momento. Pero por mim que sei você não canta que mas aí tem uma canta para por mim viar de festival de tumba sim de mesmo tem algo com tensão você canta por mim exato já botinha já arma cabo experiência cabo. Pero de encanto orquídea, tú eres el voz tiene, ¿no? Como mira, bonita forma, el músico. De manera, de encanto orquídea, sí me canta, de la stem, pero de un cor. De manera, que manera, aparte que me toca, me canta también un viato, dos viato, de presentación. Ok. Ok, festival tumba. Ok, no se llegue ahora en drama musical. No se llega drama musical en 1987, ¿no? Correcto. Drama musical. Sí. Está un banda calanta nuevo of el viene de un otro agrupación. Sí, de mes sí no drama musical la viene de Night Star. Okay. Que me recuerdo que Night Star se stop anteriori Nel a viene que idea van la ganos van lanza un banda de estilo de comeback. Como né anto einan a viene drama musical anteriori a me viene torco estaba da ting tempo na Latin era expressando o ritmo ambiente. Anteriori, a me vinco drama. Estava da duche ritmo ambiente musicalmente animado. Ok. Vamos ver. Okay. Então, depois lá vira drama musical, depois lá vira super orquestra drama mais depois. Ok. Conta-nos um tipo de experiência com drama. É, só se come drama, já tem um trajetório bastante largo. Sim, mas a mim mesmo, a Mac May. Tour. Ok. Que me andi, manejo da bisa na 87. Não estava tendo Night Stars ainda, mas durante um som festival, a banda cambia de nome para drama. Nós anunciamos que nós estamos virando drama, então nós cambia o estilo também de toca. Nós estávamos tocando comeback. Mas já gostávamos. Mas já gostávamos de grande. Mas com o braço? Não, não, não. Ainda tem braço. Sim, com o keyboard para mim? Sim, está keyboard, sim. Ah. Está keyboard. Então, que tempo o braço mesmo? Como é que é que me ande é transação é de me ande de keyboard para brass. Passou hora com drama alanta, passou hora com mais sumi tava para a escola, não? Anto me tava à escola à noite, anto aí na me stop com música um rato, anto drama a alanta com brass, me tá calculado em 88 nem, que me ande de final of May 88, não, me tá forma parte. Mas não vou vir back. Não, nem momento e não estava da forma. Ok, ok. Então, okay. Minha forma, parte de drama, me está querendo, de um final de 89, né? Que me ande, de 80... Não, sorry, de final de 88. Minha forma, parte, minha forma, parte back, com drama, com brass. Como keyboard player?
No, mita wat dat toka, kubo wak bon, mema anun patreata ame ku, mita tokando keyboard y guitarra, en momento. Pareu? Pareu, si, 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 si. Mita wat dat tiene un tarre, wat sao, e costa, mita wat dat gozo muziek, anto, mita wat dat hobby full denje, anto, wat dat mira ribe patreata, anto mira mi para, ku mi guitarra, pere keyboard, te bona, que meni, mita toka guitarra, ora que tinkwe e pic na di keyboard, mita bira kuena, si ki toka guitarra. Maravilla. Si, anto eri, desde un final de 88 y 89, mané me te explica, por mí, 89, drama baico, brazo para por mí via Festival de Tumba. Festival de Tumba, no vas a acompañar Boy Dab también, ahí, ¿no? Sí, sí. 89. Sí, sí, correcto, también está durante un show de mama, Boy Dab para bien feo el show, anto estaba tratando de Tumba vaya pasar por ahí. Un tumba que me da gusto, más chapizames. Ahora es preta, voy a dar a. Mala, tú su arreglo, ¿no? De cantica, ¿no? Con nuestra compañía. Pero. Vaya a pasar by, no a bien. No se abre el envelope, vaya a pasar by, no está denche. Ah, di con usted hace, o. Ahora a mí, mi sound ticket de note, pero me impone nada valor. Pero me tiene buen oído, sí. Que me escucha, me puede sacar nota. Entonces, me pingo monchi. No se sienta, me cuelga el keyboard, transpose, ando me sienta, saca tu retorno, nampe. Ando está escribiendo, pero tampoco está para poner valor, pero está poniendo una bala, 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 snigue. Así, no se hinca entero, saca entero el arreglo, de forma que no se pueda entrenar. Entonces, el remonte va a ir poniendo valor, después, no se entrena. Voy a dar para bien fe con show. Que está un semana por mí, hasta un par de días por mí, bien hace un ensayo con nosotros. Llega a conta, un, dos, tres, y todo, pa, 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 amor, y esa puta. Voy a dar para pira huacas, y no, pero mi mano arreglo aquí. Sí, sí. No comprende, pero así no hay cosa para ir, ¿verdad? Y no se treina pieza y coita dal. Mas nem a tumba ganador. Nem a tumba ganador. Vai dar, bô. Tremendo, tremendo. Mas eu que ela chega, tá? Eu fico nervioso, pessoal. É que é a regra, não chega. Era que ela chega. Ela quer que ele não vai. Sim, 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 sim. Nós só saca no som, sim. Nós só saca no som. Conta nós boa experiência na Aruba, pessoal. Vou tocar na Aruba também, não? Sim, Aruba, enkele que eu... Ora que eu vou escolher na Aruba, eu tomo a decisão, enkele que eu vou tocar mais. Pero, pues, de mi vida tiene algo extraño que pasa. Ahora, por mí que me llegue a Aruba, ya, hopi, en esta saca, ahora, que está bien vivo a Aruba. Ofte, mensa, como está músico, ando. Ando, y costa, por favor, no se toca. Por mí que me va a vivir a Aruba, no se toca con Musical Time, en Bonaire, aquí. Y tiempo, ¿sabes lo que ahora, Musical Time? Sí, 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 justo. Ando, de mes, ya, voy a ser conocido con el músico, ¿no? Ahora, no llega a Aruba, me llega a Aruba, en la UAC, dice, ah, ok, pues, está aquí, nada, ¿no? ¿Sabes cómo? Pero siempre me estaba track de rock, pasó. Me notaba que era by mucho deep. Sí, sí, de so, músico con enseñanza para mí no está by. Ya, yeah, ya. Yeah. Como de portarte yeah. Otro, y estás por así, pero con mí no está by. Pero, all by all, me queda mover, by school, o sea, como está topa en el año. Entonces, así ni me vine a Miami con un viaje. Dorco de mi clase estaba tratando a Judy Vicente Kelly, Reynold Kelly, con otro guy más. Entonces, de mes no estaba saco, me toca, pasó, no, ya sabía, via. Via. Yeah. Anterior, no, no pasa de carnaval, así que no me estoy viendo para tocar aquí por. Y como, no, ok, no me estoy viendo para tocar aquí por. Ya, bueno, bon, ok, mañana. Mañana, llega a subir el trailer. Estou para Robo Jandor a mostrar a minha cor, né? Eu disse, isso cedo, aqui me encambe culpa dele. Mas, yeah, é parte com muita música, eu toco, dá um parte, ouve fácil. Eu era meu, o aqui é a cor, né? Treine, depois, marcha começa, arranca, vai até final. Que a gente sube, é momento aí, dor com muita música, conhecer peça antiga, treine, pida com muita música, então, marcha coisa, treine, pida com muita música, treine aí, isso bota. Então, eu ainda agora preciso quase anos, não está? Eu não sei acompanhar Lord Boxo, me sabe o que tem de Lord Boxo. Lord Boxo estava da Calypso King. Ok. E tempo, né? Para mim, com Claudio Phillips. E estava da Calypso King, que estava da Ghana.
Pero a mí mismo no estaba tasar. Okay. Que después como acompañar Lord Voxel, también que está de fondo que me quesa, me bien comprende a quién me acompaña. Me acompañé que me riba riba keyboard, sí. Riba keyboard, riba sí. Riba stage. Den, riba stage, sí. De en competencia. De en competencia, sí. Ah, sí, okay. Sí. De en competencia. Okay. Me estaba ta con esa pre-selection. Anto después no sabai Lagos por parte. Você está Innocent Boys? Não, não, não. É Banami, não está correto o seu nome. Ah, já. É Banami, não está correto o seu nome. Ok. Pero Innocent Guys está... Guys, sim. Sí, sim, Innocent Guys está outra banda. Aruba. De Mocha, sim. Sí, de Mocha. Você estava com uma banda de Hobe, né? Então, essa aí me joine... Quase por mim que... Me vai olhando, né? Me joine um rato assim aqui, pero é banda a para. Dor que tu é gai na vai tocar de outra banda. Sei nós um é banda nossa. Bom, senhor, nós estamos papiando com o Goswing, Bernabella, o Edoshi, um trajetório roupa largo como músico, e tem roupa para contar nós. Agora que nós estamos back na seguinte parte, nós estamos também com um par de vídeo para o Mira, de apresentação também, que ela participar na de cor, que tudo isso aí, né? Bom, nós estamos back com o Gizzi, que está com nós, vem dar-lhe clave. Liga agora. Homem, tem problema com meu ovo, não, amor. Eu avisar que eu vou trazer o brilho nunca mesmo. De acordo com a óptica, eu avisar. Liga, mas acaba, sabe, foi óptica adiada aqui, homem. Para que é do serviço? On, vamos lá, vamos lá. Montura para brilho de solo de diferente marca. Tunes aqui não tanto branco e que cambia o color de solo. Óptica antiana, de Caia Grande 21. Serviço de todo tipo de brilho para mirar leu, lesa, bifocal e multifocal. E também especial para estudar à noite. Montura para abrir de solo em diferente marca. Tem lens na stock e também de color. Abri de janeiro para chapiane, 8 horas para dinossauro de maíta e 2 horas para 6 horas de tarde e já sabe segundo aos pratos. Llama-nos na 717-8815, WhatsApp 795-8815. Óptica Antillana, serviço está on. Se já toca e canta com Giovanni Mercera. Cuida a saúde mental se você toca instrumento musical. Nós estamos oferecendo leis de drum, quarta, guitarra, canto e piano. Se você toca a cantica preferida. Para mais informação, diz um contato comigo na 527-4513. Nós estamos até cerca de você desenvolver o conhecimento musical. Se você toca e canta com Giovanni Mercera. Jara Sonawo, Nos TV, está apresentando um programa novo produzido na Corsou, que ainda não estava a conhecer Ebonheriano e seu descendente nan, Bibana Corsou. Nos orgulho, apresentar para Rignald Maduro. Ah, um dia mais conversando com outro boneriano que nos saiu um pouco mais informação com sua vida tá na Boneiro e com sua vida tá aqui na Corsou. Jara Sonawo, mitarde 10 da noite. Nos orgulho na Nos TV, é canal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, programa cargaco entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanã, apresentado para Sadi Klaber. Tudo domingo à noite, metade 10 com repetição. Já webs 10 para 9, sente aqui na Nos TV, o canal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, apresentar para Sadi Klaber. Dames en heren, vanuit de schatkamer van de Bondigro willen wij u van harte uitnodigen om weer naar Duo Penotti te kijken. Elke vrijdag, na Vega die nummer, om 20 over 8. Televidente nang, het is onze trobe, turja bierna a noche, después de Vega die nummer, 20 passati 8. Natuurlijk, alleen op Nos TV te zien.
el canal netamente boneriano. Cas de emoción. También la nuestra crea espacio para crecimiento mental, emocional y así na eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo. Cas de emoción. Vitamina para mente, alma y espíritu. No perder. Cas de emoción. Turja luna noche mitad de 9. Aquí na nos TV. El canal netamente bonariano. Ya pa más que un año, nos está vivando de un normal nuevo. Flamingo TV y Nos TV de encuadro para ayudar a frenar la pandemia aquí, ta queda pone énfasis para todo ciudadano que da usa tapaboca en lugar en público y sitio en camino no por mantener distancia social. Es aquí, mientras tanto, nos no llega la cantidad vacunada de 85% de nuestra población. Pese a ello, vistivo tapaboca según regla nan existente. Es aquí tu mensaje de Flamingo TV y Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan ta mina palabra pa contenos ti nan vida. E barrio na una na alanta, skol ku na abay, trabaw ku na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. De onde nos sabem, para sa, na onde nos me sepai. Herência te donabo e llave de passado e a porta para o futuro. Já está mais que um ano que nós estamos vivendo de um normal novo. Tapa a boca, desinfectar a mão, ter distância e, mais importante, vacunar. Tu és aqui para ajudar a frenar a pandemia que o mundo completo está passando dentro. Nos desejo ta pa buy back nan boneiro kaminda nos por recibi visita a trobe di turista nan pa asina nos economía por dry a trobe, pa nos forbrasa un ser queri y duna e cayente humano, y más importante ta den compañía di nos familia nan manera acostumbra. Pese ahí, usa bo tapaboca y buy vacuna. Es aquí tu mensaje di Flamingo TV y Nos TV. Share nos website cubo ser nan keri den exterior y la ganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak Nos TV, una cubota. Nosso back dentro da clave, seguinte parte aqui, papiando com o Goswin Bernabella, tremendo músico e compositor, você está componendo também. Goswin, lá nos sigue, depois de Aruba, vai para a Holanda, não? Sim, sí, correto. Depois de Aruba, me vai estudar na Holanda. Então, em Nanan, já, me chega a Holanda, e na saco muita música, então, nós decidimos lá na un cor flor di Caribe. No nos nos toca ofi, pero nos presentamos en un 2-3 bias ni na misa. Y cheinanan e cordame a aguanta. A trobe estudio cu música de Dubai. Dubai cuota que vamos así machando la No. Pero estaba da un duche tempo, si duche experiencia topa ofi boneriano, ta pesa ta flor di Caribe dorbo da tieni corso Aruba. En de tour party dat we dat denk hoor. Toen ze trainen in Nijmegen, een beetje van Simang. En toen raad zien, toen ze toch een misa. Oké. Wat participeren aan Canto Criollo dan weer? Sí, viniendo van Airbag na 1998. Sí. En me llega dan maart Canto Criollo, dat we dat in april. Me bira een inspiratie. Me skipe kantika, e burico. É burico. Sim, é burico. Então, já me comecei a buscar ele para o grupo para o bairro, né? Depois eu vim dar em Momo Yang. Então, eu estava em grupo criollo. Então, eu me joinei com
Mi cantique ore non so presentare. Tambe tava da bai basta bonzi. Experiência. Sì. Ok. Assim ni den canto criollo da me sigui mas después como urado. Pa mucha canto criollo juvenil. Para mane dos tres bias ni urado. Ando después bin e composiciona. E depois ah, mas componer sí, para canto crioulo. Sim, sí, depois eu comecei a componer, junto com o homem mesmo, não está assim, ou trago uma cantica para pa canto crioulo. Ok, ok, ok. Cor San Luis Bertrán. Vamos a chegar aí, não? Sim. Sí. A Cor San Luis Bertrán. Sim. Sí. Mas, está existindo bastante tempo, não? Sim, sí, mas isso sí. Me explicava, nós começamos com cor juvenil, em 1981. Anto sabe da cor que nós vai com o mundo. Anto na em momento aí, dorco já nós está vai como coro juvenil, não vi sair nada grande. Anto era ele virar segundo coro juvenil San Luis Bertrán. Anto depois de tempo, nós aqui te coro juvenil já nós toda grande cava. Sim, de quando eu venho mais. Anto era e nós a assim é coro San Luis Bertrán. So, ok. Anto nós vai com o show para uma apresentação na missa de Stingray, me que sabe. Sabe da cor? Sim, sim. Aí na nossa apresentação. Tá, me dá uma ducha experiência. Ducha experiência. Sim, sim. Nós temos um vídeo. Aí de estou vendo 29, não? Correto. Sabe da cor? Nós temos um vídeo de cor San Luis Bertrán na cor só a apresentação. Lá que nós vamos acurar. Corsa Luis Bertrán na Corsol, dia 29. Na 2006, você gravou essa promessa de dia? Sim, sí, correto. Agora que Corsa Luis Bertrán vai cumprir 25 anos, anterior e nós compilamos basta cantica que estava a ter com o Nisera escrevi cantica, Mariano Mesa escrevi cantica, então nós temos a cantica de outro ano em Andame. Anterior e nós temos compilado a cantica, então nós gravo um CD aí. Então, aí, eu também me trago uma cantica de, na inglês, It's Time.
It's time. Sí, correcto. Ku si drama ku Johnny Vlade kanda. Sei tam no sin video di zero. Sí, correcto, sí. No sin video di It's Time, ku Corsa Luis Bertrand, la nos vamos a que sei tam mesora. Seis e tá para tá é peça que tá riba é CD que você tem promessa CD que você tem grava sim correto tá tem mais CD também que você tem grava ou depois tá um peça só não depois nós grava um peça o esse aí é enrileta peça hit de é período aí como escreve que tá é paraíso de nosso criador 2007 não sim 2007 me escreve peça aí me drumilanta com inspiração. Essa aí é a primeira peça que eu escrevi de um tiro que vem de lanta, escrevi, vai a boca, vai a cava. Então, o câmbio não estava machinado mesmo.
Dan bij je PSA, nog zat met papier in training. Pisa kunnen zo dingen PSA. Ah, toen rende ik was bom, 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 bom. Maar ja, we doorgaan met alleen die projecten, met de ranken projecten, met de finalisatie projecten. Ja. Er is nog zat drinkt in studio, zeker Michael. En toen eigenlijk nog kwartier met dat ook. Sarah, Sonny, ku Enfo, kwam hij mee. Maar ja, Enfo nog voor hebben toch drum. En toen heb ik een keyboard. Met een ritme, más o menos, boete, play. En toen zien we ons graven voor een moment in de studio, de een tiro, zeker Michael. Después, mijn mesa canta, guía, más o menos, con MC Bay. En toen zien we ons bij een cor. Wel, ik kende que subir radio, en tempo, en ik avisaba Giovanni, tremendo. Hope bom a corrida, en ik kon ze pondra para CD. En ik kon pondra para CD, en ik kon pondra para CD. Então, eu gostava, depois de um show que nós estávamos aqui com o Boy Today, com o Julio Sandro, que em paz descanse lá, nós abrimos na ideia para conseguir gravar. Então, o Julio estava aqui com um projeto, nós vamos com ele, eu falei, aí que estruma bem, bem grava conosco. Que mende, aí que estruma para uma full music, que mende, eu irei para isso aí um outro vida, um outro bate. Ah, sim, sí, ok. É lá um outro bate, que man, se me sabe, você sabe, tem dois para isso. Um que nós toca live, ando um que Ike a rearrange, ando grava. Ah, ok. Vamos ver, então assim é para isso, a bem sali, riba um outro CD, que deu um outro bate, pero é para é costar que tudo dois aquela toca um. Passou ele não estava da pide é som conosco toca dame ok então aquele toca onde depois é som a seguir vai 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 então na final de esse seguinte ano a segunda dele em 2008 nem ela sai tem a número 3 riba top riba top cheio sim sim riba rádio sim isso aí tá que me ande um bom a corrida uma experiência na upgrade a peça aí obi bom obi bom e apresentação de boy com Julius na onde você está você estava na SKB SKB passou estava no dia de mama não não você estava no fim aí né ah no fim aí no fim aí sim no fim aí passou sempre e acordava da tênis o concerto na sede no fim aí of de encabamento aí assim né anteriormente não estava a evitar e artista não já foi of na Bonaire também bem acompanhamos, então assim nós estava a fazer nosso concerto. Então esse aí também me vim com um vídeo DJ para apresentar, para voar com o nível que nós estava a tocar. Exato, o detalhe não está skerpe, skerpe sim, mas toca para ter uma ideia que foi artigo sacar. Kiko estava aqui com segundo, segundo. Nós tínhamos vídeo também, lá que nós mais acurado. Boy Today também, a Julius Andrew e Paz Escase, lá que canta duo e dia e observe, lá que nós vaga.
Boito deita me Julius Andrew em paz descanse a canta junto e a noite é de um duo. O mesmo mira riba aqui em nível que a agrupação e tem acompanhar andame. Seguro, seguro gosta. Seguro, seguro. Sem dúvida. Na 2012, mas segui componendo depois. So, 2012, Duche Boneiro. Sim, 2012, Duche Boneiro estava com uma peça que estava escrevendo para o câmbio na 10-10-10. Ah. Então, agora que vim canto nos Boneiro, me acercar a Ramfis, Santiago. Então, Ramfis disse que ok, então eu me adaptar, me câmbio de letra na antiga, em que tem Duche Boneiro, um arreglo de um mês, por cierto, Giovanni. Tremendo também. Agora com a zona com os braços e tal, está tremendo. Seguro. O Ramfis vai participar com ele. Ah, mas é mesmo que essa biratiera firme depois? Sim, depois da biratiera firme, nós também temos contato com um menino na Colômbia. Então, na cambié a essa tierra firme também, saí esse drama com o Ramfis mesmo canto. Sim, sim, ok. Arreglo, é arreglo, não estava da divo, mas arri. Mas ria rei. Ria rei. Me recorda. Sim, sim, sim. 2015, um dia novo. Sim. Também estava dando um hit. Sim, sim. Um dia novo também. Me acercava com ele. E para seguir com ele, pôr seu arreglo. Então, já, sempre nós gravamos essa carreira lá. Mas é que é a corrida de sei também? Sim, é a corrida estava bom, mas essa é. O PBA na Boneiro, na nota. Uma tua peça não está capta a mensura, vamos ver. Ok. Mas estava tá bom assim. Ok, ok. 2017, você vai seguir. Cada ano você compõe uma peça. Correto, correto, correto. Então, eu começo para trás, tem um projeto, mas não reparar. Sim, sim, sim. Me tá track o projeto até na final. Então, eu ia na. É que na 2014, né, nós sacamos um CD crioulo também, onde que meu amigo Momo acompanhou um par de peças. Então, ele nós sacamos um CD na 2014 de CD crioulo. Você estava com quatro gerações crioulo. Ah, sim. De acordo, sei. Então, vamos mencionar em 2017, estava, tá? 2017, nós tínhamos um milhão compositor. Sim, correto. Sim. Canto crioulo, tá? Sim, canto crioulo, juvenil. Juvenil. Nós estávamos aqui em Bandarai Olushibek com o Sami. Também está um tremendo cantante. Então também nós estávamos aqui em Yonchi do Atrelina com o Botacordi, que estava da segunda finalista de Canto Criou e Grani. Ok. Sim. Ok. Eu me lembro, estando escrevendo, mas você tocando, toca ainda assim. Sim, sim, sim. Eu me lembro com o cor só. Sim, sim. É tempo que eu estava tocando com o cor. Mas toca com o cor até na minha. Me decora preciso, pero mas toco o coro também depois, sim. Ah, sim, mas toco o coro agora. Sim, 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 toco o coro. Já uns seis anos passados, sim. Pero corta aí ainda, sim? Sim, cortei. Ok, ok. A mim estamos vendo com não, pero cortei, sim. Um cantiga novo para o senhor, 2018 também. Sim. Cada ano vai quedar. Sim, correto. Cada ano me estava a seguir riba e projeto na sacon andori abine Ramfis Sidraima com Natasha assini ideia tava tata pa 13 nan de build personanta bom cantante na tem bom stem bom goloi boss andu ya local também quase me la ganas pa andori como devo andou 2019 uno stata sanga ba. Vai rearrange um estado? Sim, tem uma peça querubê. Uma peça querubê, então, riba é peça querubê e me atrai no estado. Que me imagina é melodia de querubê me põe no estado. Ah, sim. É uma bonita melodia também, sim. Nós temos chegando, gosta. Mas o que você me quer contar é highlights de uma trajetória. É highlight que você me diz que não tem dúvida nunca mais. Sim, é highlight é cantiga paraíso de nosso criador. Essa é a top teína de inteira trajetória. Ok, ok. Então, nada
menos longo para passar dentro, dentro da trajetória, o bicho não sabe que me corda. Sim, sí, bom, para passar dentro coisa menos bom, mas você sabe, nós temos que dar positivo, então, muita conta parte não positivo. Ok. Ok. Então, você sabe, muita queda sem passar de nada, com nota, com nota louca, mas nós estamos mantendo positivo, né, de doce. Muita corda, isso aí não está em minha memória, não com o meu potinho. Seguro, seguro. Ok. Que é o plano para o futuro, tá? Como músico? Bom, é aquilo que eu vou mirar. 2019 estava o último. É aquilo que nós estávamos planejando para 2020. Para canto crioulo mesmo também. Então, com outro cantica. Mas isso aí nós aguentamos durante a pandemia, nós aguentamos rato. Então, já estamos em 2020, 2021. Só a conta vai para 2022. Mas você vai seguir como mulher? Sim, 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 sim. Como músico? Como tocador? Sim. Não, nada? Não direto. Não vai de colocar. Não vai de colocar. Tira a cerveja de ring off, não. Não direto. Não direto. Ok, no ok. Mas era em nosso estado da live tocando. Nossa, me vim com o dia de ontem, Juni. Rishi, assim é nossa grave no estado. Ah, ok, ok. Ando de Mesco é outro cantante na nome. Ah, se me tem uma boa roupa, eu me dá aqui de drop no rato, se que nós um tique de bom tempo, vai dedicar um tique de bom tempo, roupa e danque, então, mas nem nossa vista sempre. Que siga os éxitos, siga componendo, sobre todo bom compositor, seguro, seguro. Dangue, gosta. Dangue, não, eu também, Giovanni. Então, eu espero que o televidente na desfrutar de apresentação aqui. Ok! Xonan, te outro semana com Deus que.